nada, nem sei como agradecer. Porra! É a minha chance! Vem, Starkey, a gente tá procurando! Vamos! Vamos lá! Vou acabar com você! Droga! Fique de olho na estrada. Isso aí, vamos nessa! Chamo Chad, né? Eu cozinho pros White Tails, mas isso é complicado. Aceita caça todos os animais. Enfim, os White Tails estão famintos e a comida tá escassa. Pra piorar a situação, eu só tenho poucos restos de carne. Tudo que você tem que fazer é atropelar tudo que tenha chifre. Traz pra cá e eu cozinho tudo. Você vai achar os animais por aqui, sem dúvida. É só usar os pneus pra maciar que tá tudo certo. Eu comeria um hambúrguer de bisão do Chad agora. Chad mastiga mais tabaco que comida. Vai fundo. Estradas esburacadas estimulam o meu intestino. Abre uma janela aí.
Soube que você esteve fora do país. Como foi? Olha, cara, todos os lugares estão uma merda, sabia? Todos os países que eu fui têm, basicamente, uma coisa em comum. Isso vai ser divertido, cara. A gente pode ir cantando no caminho. Os preparadores daqui estão por fora. Minha avó teria o que ensinar pra eles. Vou te falar, Jess. Você é foda. Olho na estrada. Eu faço o resto. Você já passou por coisa pior, Herc. Você consegue. Avisem se achar alguma coisa. Beleza, cara. Tô dentro e bem preso no banco. Vamos nessa. Ouvi falar muito de você. Tudo bem, cara. Tudo bem. Eu nunca fui o mais popular do colégio, mas vou te falar. Desde que fiquei adulto, é como se eu tivesse virado o capitão do time de futebol, a líder de torcida principal e o diretor. Tudo enrolado em um saco de dormir cheio de cerveja. Quê? Não. Eu só ouvi dizer que você tá sempre por perto quando uma... qual a palavra? Insurreição acontece. Bem, ainda não vi ressurreição nenhuma, mas...
acha que dava pra evitar a briga na conversa? Ah, não mesmo. Estão na minha mira. Sabe como dá pra saber que é um alce? Eu também. Brincadeira de criança. Você é forte, você é um homem, você consegue. Ponto B pro ponto A, mas provavelmente não nessa hora.
tem sorte de ter me pegado. Isso aí, Jess. A gente pensa igual. Fique de olho na estrada. Eu faço o resto. Caramba, Jess. Você tá maneira hoje, menina. Uma vibe meio ninja que pode me matar a qualquer momento. Eu curto isso, cara. Dentro e bem preso no banco. Vamos nessa. Isso foi um elogio? Com certeza, menina. E tem muito mais de onde se vê. Com certeza, menina. E tem muito mais de onde se vê. Entendido? Fazer falta pra eles agora. Estradas esburacadas estimulam o intestino. Abre uma janela aí. Ouvi falar muito de você. Tudo bem, cara. Tudo bem. Eu nunca fui o mais popular do colégio, mas vou te falar. Desde que fiquei adulto, é como se eu tivesse virado o capitão do time de futebol, a líder de torcida principal e o diretor. Tudo enrolado num saco de dormir cheio de cerveja. Quê? Não. Eu só ouvi dizer que você tá sempre... Eu só ouvi dizer que você tá sempre por perto quando uma... Qual a palavra? Insurreição acontece. Como vai você, sim? Você parece bem mal. Vai fundo. Isso vai ser divertido, cara. A gente pode ir cantando no caminho. Ouvi falar muito de você, cara. Tudo bem, cara. Tudo bem. Eu nunca fui o mais popular do colégio, mas vou te falar. Desde que fiquei... Estradas esburacadas estimulam meu intestino. Abre uma janela aí. Eita, meu estômago já tá gritando. Ei, volte quando você puder. Eu tenho mais coisas pra você. O que a gente precisa aqui é de bisão. A carne tem muita proteína. Manteria os Whitetails fortalecidos. Esses bichos são duros na queda. Então arranje um veículo grande. Aí traga de volta a carne. Você vai ver alguns aqui perto. Difícil de não ver.
Um amigo meu é preparador. Ele disse que o fim do mundo é só o começo. Ele me mostrou o bunker dele uma vez. Tem uma parede cheia. Ouvi falar muito de você, Han. Isso foi divertido. Eu tenho que ir pra lá. Nada melhor que um ranco caprichado. Os Oiteios vão ficar de barriga cheia. Você é uma boa samaritana, é o que você é. Vá lá. Tá vendo aquele carro bem ali? Acabei de dar um talento. Pode ficar com ele. Olha, ali! Caralho!
Vamos fazer isso de novo. Ouvi falar muito de você, Han. Tudo bem, cara. Tudo bem. Eu nunca fui o mais popular do colégio, mas vou te falar. Escuta, desde Chad, que fiquei adulto, é... É o Eli. Tudo bem, falar cara. Sobre que aqueles filhos tudo da puta bem. Fizeram eu você nunca fui o mais popular do colégio. Mas isso não significa... Tudo bem, cara. Ainda precisamos tudo bem. De você. Eu nunca fui agora o mais popular do colégio, mas temos vou te falar. Tem homens e mulheres aqui desde que precisam que se alimentar. Adulto, é e aqueles elementos estão confiscando toda a comida futebol, que encontram. A líder de torcida principal e o continue diretor. Continue enviando o que puder pra nós e faremos o possível pra manter o Jacob longe de você. Não. Eu só ouvi dizer que você tá sempre por perto. Palavra, insurreição acontece.
diminuir a produção.